vai ver se o colete só vai lá sai, pôs na frente, a gente vai falar com o colete, é uma pessoa ótima. Tem serroletes grandes. Grandes? Serroletes grandes. Mas para quê? Para quê, Paulo? Para todos os anos. Da pastoria? Da pastoria para carro, lá? Não. Ah. Tenho para trabalhar, e já tem mais para cá. Mas é que o homem que tem, pois ela quer. Eu nem sei o que está fazendo. E tem que vir para o homem, é coisar. Não, mas tem que vir para o homem, tem que vir para o homem, tem que vir para o homem, tem que vir para o homem. Será que eu vou dar para comer tudo? Vou lá comer tudo? Jesus, diz que falha. Não é, Paulo? Sempre vou lá comer tudo. Eu não sou de lá nenhum. Com a arma de pressão, a matar os parrecos. Ah, foda-se. Andam, parecia eu. Mas não sei. Será bem bom, caralho. Bom, mas então, amanhã eu não consigo matar. Ah, porque os jumbos já estão eram fortes. Eu vi que a bambu no povo nasceu a pé. Mas já. Então a arma é fraca, a arma é fraca. Tu conheces o Júlio também? O Bruno? O Bruno? Ah, tinha os olhos virou já. Estou lá, estou lá, bem. Eu pedi, mas por uma roda na frente, ao fim, essa está ali, uma janela, ficou ali. É para malas? Não, é uma janela, está ali, pode. Pode acabar. O que? Isso é o que não é meu? Olha tudo bem, não treino assim lá mais um novo. Não sei. Nossa, olô. Já se volou. Já se volou, Paulo. Pronto. Já se volou. Já hoje vi. Não, chegou direitinho. Já hoje vi. Ou seja, já estão postos? Bebo no caralho. Mas é violento, estou aqui lembrando-se do rock. Não, mas era assim, não era dos grandes. Era dos grandes. Mas eu sou o caralho, o que é que se deixou? Foi lá meter nojo e buscar as ovelhas. Depois veio aquilo lá fora.